Roney é estudante do terceiro ano do ensino médio na Escola da Polícia Militar do Piauí. Neste ano, vai participar do Enem e pretende ter bons resultados. Ele e seus colegas de turma vieram receber o passe livre, cartão que garante o deslocamento por transporte público até os locais da prova para o vestibular. É, não foi passado que ele vai ser utilizado em qualquer ônibus durante os dias da prova, porque a gente sabe que tem as pessoas que moram em áreas mais distantes, né? Que necessitam pegar diversos ônibus, mais de um. E aí, por isso, vai ser disponível em qualquer ônibus e a gente vai estar podendo usar nos dias da prova. São mais de 10 mil alunos beneficiados com passe livre, que foi implantado pelo governo do estado do ano passado. E o Piauí foi destaque nacional com menor taxa de abstenção no Enem. Esse livro, na verdade, ele nasceu porque chegamos à conclusão que muitos alunos carentes da nossa rede não iam fazer a prova porque não tinham dinheiro para comprar, para garantir o vale transporte. Então, isso criava uma dificuldade muito grande, a abstenção era muito alta aqui. E o que foi que aconteceu? Então, nós fizemos introduzimos o passe livre aqui na capital, onde cerca de 10.800 alunos serão contemplados com essa ação. Pensamos também no interior do estado, porque nós temos 224 municípios e somente 32 têm realmente o local de onde é aplicada as provas do Enem. Imagina ter que se deslocar, tem regiões que é muito longe, uma cidade da outra. Então, nós fizemos isso, garantimos o transporte escolar, numa parceria também com as prefeituras, e o resultado veio. A menor abstenção realmente veio para o estado do Piauí com relação aos outros estados no Brasil. Todos os alunos beneficiados com passe vão receber na própria escola os cartões, que dão acesso a todos os transportes públicos da cidade. A novidade desse ano é que, além dos alunos da terceira série do ensino médio, nós também estendemos o passe livre para os alunos da sétima etapa da EJA. São aqueles alunos que têm mais de 18 anos, que voltaram para a escola e que nesse momento estão concluindo o seu ensino médio na modalidade EJA. Primeiramente, o aluno, para ter direito, ele tem que ser um aluno matriculado numa rede estadual de ensino nas turmas de terceira série do ensino médio ou de sétima etapa da EJA. A exigência é que ele esteja, de fato, frequentando a sua escola com a frequência mínima exigida para ter a nota aprovativa na sua série que está cursando na rede estadual. Pode ficar tranquilo que o passe vai chegar em suas mãos pela sua diretora na sua própria escola. Ana Beatriz pega 4 ônibus todos os dias para ir à escola. Mora um pouco distante e já garantiu o transporte para o dia do Enem. Estou nervosa, como sempre nervosa, mas vai dar certo, eu vou passar, eu vou conseguir a minha meta.